Vaga! Mundo! Bom, galera, voltamos aqui com Ultimate Fighter, UFC e Esportes UFC. E é o seguinte, se você não viu o último vídeo, acompanha lá, porque foi a batalha do século, foi muito irado. Só que nós acabamos empatando aí com o John Jones e o Anderson Silva. Então hoje a gente vai aí começar já vendo aí dessa melhor de três quem vai vencer. E aí na sequência a gente coloca aí mais uma luta com alguém que a gente vai escolher, que eu não sei ainda. Tô tentando me concentrar aqui pra arrebentar com o Jean aqui. Que é isso, tá 1-1, hein? Eu ganhei uma partida, o Chris também ganhou uma. Veja lá o último vídeo. E vamos ver então, né, Chris? Sim, essa aqui vamos tentar eliminar bem rápido já. Ó, a chave da imortalidade é viver uma vida que vale a pena ser lembrada. Que isso, muito poeta, assim. Que é isso, é Bruce Lee, Chris, né? Sou eu não. Ó, então vamos lá. Tá preparado, Jean? Eu tô preparado. Na sequência, então, um UFC. Combate de pesos meio pesados entre John Bones Jones e Anderson Desquire. Essa vai ser a decisão, hein? Vai ser a decisão. Quero até ver. Eu acho que se essa luta vier a acontecer um dia, ela provavelmente vai ser assim. Um vai ganhar, o outro depois o outro ganha, aí depois tem uma decisão e provavelmente depois um dos dois aposente. Provavelmente quem perder. Ou quem ganhar, pode ser também, por que não? Ele fecha a carreira com chave de ouro, né? Chave de ouro, né? Então vamos lá, diretamente de Curitiba, Paraná, Brasil. Que é isso? Esse é local de treino. Local de treino? Sim, olha lá. Mas ele mora em Curitiba. Não, ele não mora em Curitiba. Ele, não, a família dele mora em Curitiba. E ele vai de vez em quando nos Estados Unidos treinar. Saquei. Então vamos ver. Eu acho que o treino dele é nos Estados Unidos. É no Brasil. E quando tá definido a luta, aí ele vai para os Estados Unidos para fazer aí os treinamentos, né? Acho que é na Black House, uma coisa assim, cara, que é o nome da academia. Que aí também só treina com fera, né? Só com os casca grossa. Os casca grossa, bolado. Que isso, olha lá? Que isso? Dançando, olha lá? Sei lá. Olha lá, tirando mundo. Que isso, velho? Olha lá. Se tirando meia, Cris, esses caras. Achando meia, olha lá. Olha lá. Tá loucão, né? Tá loucão. Ai, meu Deus, a torcida, a equipe de lá é mais loucona. Fica lá pedindo a torcida. Vai, torce. Que é isso? Mas a reza ali, por favor, deixa eu ganhar. Deixa eu ganhar, pelo amor de Deus, nossa. Vamos ver o Anderson Silva agora, cadê ele? Agora é a vez do árbitro. Ah, o árbitro, você tem que fazer o coraçãozinho lá. Porque não tem muito tempo, né, Cris? Ele é pouquinho, ninguém gosta dele. Vamos lá. Mãozinha. Mãozinha. Vai mãozinha? Não foi, por que não foi? O seu também foi não, né? Não. Então vamos no seu, Cris. Vai, mãozinha aqui, mãozinha. Isso, na cabeça. Vai, eu deixei um outro. Ah, não, velho. Ainda aí. Ó, galera, Silva. Vem. Picabu, vai, Cris, picabu. Picabu. Ah, sim. Olha isso. Pô, tava lá só no box, lá no picabu. Vem. Ah, não, Cris. Aqui não funciona, não, mano. Aqui é Tentei. Tentei, sai daqui, Tentei. Ah, eu que fui agora. Sai da... Ah, não. Vou pro chão. Então vai, pancada na cabeça. Fica na cabeça, deixando bem vermelha. Que nem groselha. Vai. Você vai dar pouco, se eu cair rápido, eu dou só uns mais bolados. Olha. Tô. Não, vira. Eu não gostei dessa. Esse aqui, não. Olha a perna lá. Ó, dá uma treinada aqui. Que ele já rendeu mais o chão. Vem. Olha lá, quer ver? Eu aprendi um golpe novo, Cris. Fica olhando, ó. Quer ver? Qual que é? Não. Esse. Sim, aqui, ó. Esse aqui também. Pei! Ai! Pei. Nossa senhora! Defende isso, cara. Ó, tipo, calma aí, Cris. Não vem não. Ó. Outro lado. Não, defesa. Aí depois. Pô, por que eu não consigo colocar a defesa. Olha lá. Lá nada. Lá é surra. Na cara. Então vai. Defesa. Tem. Vai. Nossa, eu não tô conseguindo pegar aquela defesa lá bolada. Olha que à toa! Embaixo em cima, vai em cima, puxa. Sim, embaixo, puxa, vai! Tentei! Pô, não tô conseguindo defender direito, então vai. Quer saber? Vai lá que eu preciso recuperar. Não, sai daqui! Desengata, trem!
Não encarta nada. Sai daqui, Chris. Ah! Nossa senhora. Vai, recupera, recupera. O Chris tá muito bolado, não. Vamos levantar, vamos levantar. Não! Sai daqui! Eu quero recuperar, Chris. Sai daqui. Tô recuperando. Então tá, vamos recuperar aqui assim. Não. Tá na... O que é isso? Tá me beijando já? Sei lá, Chris. Sai fora. Que isso, Chris? Então vai, agora só no sai, não. Que isso? Sai fora, mano. Me solta, vagabundo. Eu não. Então vai, agora eu recuperei. Agora eu tô de boa. Vamos ver. Pô. Pô, tá bang, muito bolado bang, isso aqui. Bang, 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 play. Play, play, play. Defende. Nossa, tremeu. Mata. Mata logo. Não. Bang, bang, bom. Defende. Bom. Isso, defende. Eu tô te segurando, querido. Tô dando espaço pra você. Que isso. Ai, meu Deus. Vamos lá, ganhar um pontinho aqui. Não. Que isso? Ah, que sorte, hein, mano. Ia tomar ele agora a finalização, ó. Olha, pronto. O Chris conseguiu dar a finalização. Salvo pelo gongo, hein? Pelo safado. Gongo. Caramba e tudo, ó. Quem que tá com mais ponto? Ah, não sei, cara. Tá difícil dizer, hein? Sim, me derrubou, cadê? Derrubou muitas vezes aí. Mostra aí, UFC. Quanto que tá a pontuação? Olha lá. Olha isso. Uf. Olha, até saiu o suor. Que inédito. Olha. Olha essa aí também. Blow. Ah, não, eu quero a minha. Cadê aquela que eu dei bolada lá? Não tem. Blow. Tem sim. Olha lá. Blang! Eu dei um chute na sua cabeça. Olha, bling. Achei que eu tinha perdido nessa aí, Chris. Eu também, cara, também, pô. Por que tu ficou morto lá, Jean? Sei lá. É, foi as meninas lá de fora. Eu não gosto quando esse negócio vai pro segundo round, porque no segundo round ele é muito imprevisível, né? Eu posso acabar perdendo. Sim. Gosto então de finalizar logo no primeiro. Mãozinha, hein? Mãozinha. Vamos lá. Vai na cara, né? Não, na cara não. Então vai. Vai, vambora. Isso. Vem cá. Olha. Que isso, Chris? Chris? Que? Defesa. Não tô conseguindo defender. Isso. Defende. Pô, tá tremendo meu controle, Chris. Eu tô defendendo. Tá errado isso. Bang. Bong. Blang. Então vai. Ah, não. Vai. Isso. Não. Isso não. Vai. Pega um clinch. Vai, meu Deus. Nossa senhora. Passagem de guarda. Chris tá ganhando com um que ponto a mais. Que é isso que tá fazendo aí, meu? Sim, tá, Chris. Sai daqui. Levanta, cansei. Ah. Sai fora, Jean. Sai daqui. Levanta então, vai. Vai, vagabundo. Pou! Não! Pain! Pô, Blang! Blung! Não! Como você defendeu isso? Bom! Agora eu perdi a defender, não vou escapar mais. Dang, não. Não. Foi pro chão. Descansar um pouco, vai. Não descansar nada, descansar de pé. Sai daqui. Levanta. É socão, puf. Nossa, você viu que? No que? Achei que é lá? Bang! Defende. Vai, Grace, cadê? Skin die, hein? Skin die. Então vai. Puxão. Nada de puxão. Oh, te garei bem! Nossa senhora. Energia. Pei na cara. Nossa olha senhora. Olha agora a tocação franca, sem defesa. Ah, vagabundo, ele vai pra trás, maldito. Sim. Eu acho que é assim, Grace, vou ficar lá tomando soco de graça. Bang, bong, ball, vai, ponto, não. Vai, morre, vagabundo, morre! Levanta, cara! Ah, não, Jean! Ball! Levanta agora, ai. Vai! Levanta que eu quero ver! Vai! Toma! Anderson Spider Silva! Tantantan! Olha lá! Que isso, velho! Vai lá, vamos ver o play, Jean. Olha isso! Olha isso! Olha isso! O cara falou igual tu, Jean. É isso! Tu! Olha aí, nossa, quase arrancou o peixe. Na fonte, mano. Na fonte, apagou lá. Pum!
na fonte. Direto na fonte, viu? Repetiu. Tá preparado aí, vagabundo? Ô, Citor, vamos lá. Nick Diaz contra Pascal Kraus. Colombo Pascal. Pascal. É isso aí. Que é isso, vamos ver. Vou ganhar essa aqui, hein, Cris? Olha lá. Isso aqui eu vou pegar. Vou pegar pesado. Pega pesado? Eu vou tentar finalizar também essa aqui o mais rápido possível. Esse é o objetivo, ganhar rápido. Não, eu posso ganhar rápido, você não, Cris. Sim, porque a última luta já durou muito, cara. Luta decisiva aí. Durou muito, essa aqui tem que ser mais rápido. Você pode ir de boa aí, Cris. Eu que vou pegar pesado, você não. O pior é que cada luta que passa, já vai aprendendo a jogar mais e tá ficando mais difícil de finalizar, só se for com sorte, né? No começo tava lá assim, agora. Tô pegando os Paranauê aqui, velho. Tá muito malandro você, hein? Sim, olha lá, Nick Diaz. Ah, Stockton. Mora. Que isso? Stockton. Nossa, mínima ideia de isso aí. Estados Unidos, Cris. É Califórnia, olha lá. Sim. Stockton. Esse é tipo cidade interior. Esse cara é bom, hein? Vamos ver. Olha o Arthur aí, boladão. Hariyamasaki. Mãozinha, hein? Na cara. Ai, meu Deus. Olha o cara lá com a câmera lá. Loucão. Sou do shot também. Amarelo, já de preto. Vamos lá. Ó. Pô, esse chute aqui é mais. Loucão, hein, Cris? Então vem. Repere essa mina. Nossa senhora, que isso, Cris? Bang, calma, bang, calma. Bang, bang, bom, bling, bling, blom. Recupera. Não, sai daqui. Oh, sai. Oh boy. Eu preciso descansar também, não, sai daqui. Agora é minha vez. Pancada. Pei, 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 pei. Não, levanta. Que golpe você levantou tão rápido, Cris? É vontade, olha aí. Ah, não dá, velho, eu quero agarrar o cara e tá me dando soco. Sai daqui. Sai, vaza não, Cris, volta aqui. Ai, meu Deus. Ai, como? Mentira! Não, apaga! Mata ele! Mentira! Tum. Como que você não caiu? Eu caí, velho. Bam, bam, bam. Pô, eu te dei uma cambalhada lá tão legal. Era só mais um soco. Caraca, essa aqui como? Foi... Foi boa, hein? Foi o replay. Blay. Pepe. Eu te dei uma cambalhada tão lecabosa. Você levantou tão rápido. Sim, já tava apertando. Já tava esperando ele cair, já. Você deu uma olhada lá e com a loucão lá. Sim, mas é bacana, cara. Esse é um dos melhores combates que tem. Quando os caras começam aquela trocação, não, quer dizer, não é um dos melhores, mas é bem legal quando os caras começam realmente no, dentro lá do UFC, uma trocação aberta. Ninguém defende. É muito louco, só pancadaria. Sacada.